voltou pro YouTube. Eu ia falar pro Snap. Tô indo agora pra um evento que eu vou colocar cílios, aquele alongamento de fio a fio, sabe? Muito legal. E também lá vai ter uma ONG, assim, que chama Abraçando Vidas, recolhendo alimentos, coisas pra cachorro, ração, roupa de frio, cobertor. Então vai ser muito legal. Eu tô ansiosa. Vai ter também festa junina. Vou mostrar tudo pra vocês. Eu tô indo assim, ó, sem maquiagem no olho, porque como vai ser fio a fio e tal, vai mexer no olho, então não passei nada, né? Então tô levando na bolsa batom, as coisas e tudo mais. Então vamos lá, vou mostrar pra vocês o evento. Saindo de casa. Tchau, Nunu! Vou só mostrar o look pra vocês. Eu coloquei camisa jeans, coloquei essa blusinha que eu comprei na Zara esses dias, ó, que tem uns botõezinhos aqui, tipo, mega fofo. Bolsa da Schutz, que é mega velha, mega nada, né, tipo, velhinha. E bota que eu roubei da minha mãe. Nunuti, já volto, Nunuti, não fica triste, tá bom? Tchau, Chanel. Então, gente, fiquei muito tempo sumida, né, mas no Instagram eu sempre postava assim, tipo, eu postava naquelas também, né, porque vocês sabem como tá a minha vida. Então, gente, eu tô trabalhando demais e, tipo, plantão de final de semana e tal. E aí, pensa, quando eu tenho a minha folga na semana, tipo, um dia, às vezes dois, eu quero, tipo, descansar, ver o Rafa, ficar com a minha família e só, sabe? Então é muito complicado. Tipo, eu fiquei esse tempo todo assim. Tudo que eu queria era dormir, gente. E como eu acordo muito cedo, eu acordo 5 horas pra ir trabalhar. E o plantão é sempre muito pesado, assim, sabe? Tipo, em hospital o clima já é pesado, o serviço já é tenso. Então, sei lá, sabe, uma carga muito pesada. Eu sei que muita gente trabalha, a gente tem a vida corrida e super entende. Só que você parar pra gravar vídeo, se arrumar, sentar, isso tudo leva muito tempo. Eu sei que quem grava vídeos, quem tem esses trabalhos assim com blog, com site, sabe o quanto é demorado. Então, assim, pra fazer de qualquer jeito e sem cansada e sem vontade, eu preferi não fazer. Mas eu tava com muita saudade de gravar pra vocês, eu via as mensagens, os comentários, ficava, ai meu Deus do céu, gente, sério, sabe, eu ficava assim, eu preciso voltar a gravar, preciso voltar a postar, e eu senti muita, muita falta de vocês de verdade. Outra coisa que eu queria perguntar pra vocês, se vocês têm ideias de vídeos, por quê? Eu também tava numa fase assim, meio cansada do blog, por quê? Hoje em dia tem muito, muito blog, gente, sério, muito blog mesmo. Deixa eu ligar aqui o ar, porque já... E eu tenho a impressão, assim, que tudo se tornou tão banal, assim, sabe? Ai, falar de maquiagem, ai, não sei o quê. Tipo, já tem muita gente falando disso, já tem muita gente fazendo isso. E eu ando meio assim, ai, o que que eu vou fazer na internet, sabe? Eu quero fazer alguma coisa que traga o bem pras pessoas. Eu sei que vocês gostam das minhas dicas, gostam de me assistir, de sentir mais próximo. Eu também adoro isso com vocês, mas eu queria alguma ideia, alguma coisa assim pra eu fazer, sabe? Mas eu vou voltar a gravar pra vocês, vou tendo algumas ideias, tá bom? Não sei com que frequência, não prometo pra vocês, porque realmente o trabalho, assim, pra mim tá muito corrido, gente. E o blog, assim, é uma coisa que toma tempo, dá trabalho, e eu não quero fazer de qualquer jeito. Mas é isso, eu nem falei pra vocês onde eu tô indo, né? Falei que eu tô indo lá no negócio dos cílios, mas é lá no estúdio da Suemi, que é lá na Moca. E, gente, eu tô muito ansiosa, porque eu sou o tipo de pessoa que morro de preguiça de passar rímel, tipo, no dia a dia, sabe? Tipo, ai, meu Deus, passar rímel, não sei o quê. E eu, sem rímel, eu fico com uma cara de doente. Tipo, muita cara de doente. Então, eu tô muito empolgada pra pôr isso e, tipo, acordar com meus cílios de boneca, sabe? Quero muito isso. Vou mostrar pra vocês passo a passo. E eu gostei muito desse estúdio porque a Bia já fazia lá e ela ama, ela já fez assim várias vezes e ela falou que não caiu um pelinho dela natural, que o trabalho assim da Suemi é maravilhoso, que é tipo um dos melhores estúdios disso em São Paulo. Então eu tô muito empolgada e vou levar vocês comigo. Gente, dá uma olhada nesse Templo de Salomão aqui em São Paulo. Olha isso, vocês não estão entendendo, é muito lindo. Gente, é muito lindo, eu queria descer pra ver isso, porque eu fiquei impressionada, eu nunca tinha passado tão perto assim. Gente, eu moro em São Paulo a minha vida toda, e toda vez que eu venho assim pra São Paulo, né, que eu moro uma meia hora, uns 40 minutos, eu descubro coisa nova, tipo, é impressionante. São Paulo tem muita coisa pra conhecer, tem muita coisa, muito lugar. De espirrar no lençol nunca eu tinha visto. É gostoso, eu achei lindo. Ficou uma delícia. Que gostoso.
gostoso, muito bom. Gente, eu cheguei aqui no estúdio, eu tô muito ansiosa pra colocar os meus cílios. E eu vou mostrar tudo pra vocês. Tá tendo tipo uma festinha com várias comidinhas e tudo mais. Ai, acabei de lembrar que eu preciso pegar a minha ração no caco que eu trouxe pra doar. Vou falar com elas agora. Gente, tô aqui com a Naomi. Olha os cílios dela, que lindos. E ela que vai colocar o alongamento fio a fio em mim. Você quer explicar um pouquinho, Naomi, como funciona? Pode ser. É, a gente coloca o fio sintético, pelinho por pelinho, pra ficar bem natural. E a duração depende, assim, do cuidado dos seus cílios, que você vai querer. Cuidar bem direitinho, né? Isso, bem direitinho. E do ciclo natural dos pelos. Isso que vai depender. Legal. Tô muito ansiosa, gente, porque os meus, olha só a situação. Pra vocês olharem o antes. Como funciona, né? São os números. Isso, esses aqui são os tamanhos. A gente separou em duas espessuras diferentes, né? Mais grossinho. Isso, mais fininho. A gente vai separar. Legal. E essa é a cola. Isso. Ai, que legal. Adorei. Gente, olha isso. Como eu vou viver sem isso? Sem esses cílios? Nunca mais. Tipo, eu quero pra sempre. Podia ser eterno, né? Meu, olha isso. Ficou muito natural. Agora eu passei um pouquinho de sombra embaixo. Só, já dá o efeito já. Parece que você já pôs cílios postiços, já fez tudo. Nossa, amei. Muito bom. Vou deixar o contato das meninas pra vocês aqui embaixo. Porque vale a pena você procurar um lugar que realmente tem qualidade. Do que fazer em qualquer lugar. Só por vontade e tudo mais. Então pesquisa direitinho. Entra no Instagram delas. Vê as fotos das pessoas que fazem. É muito legal. Eu vi, já queria muito fazer aqui. E aí eu vim por indicação da Bia, que faz aqui, é muito legal. Então eu vou deixar tudo aqui embaixo pra vocês. Gente, a Ná vai responder algumas perguntinhas pra vocês, porque muita gente tem dúvida na de cair os cílios naturais. Não, assim, não precisa se preocupar, porque a gente não cola na pele. A gente cola um pouquinho acima da raiz, então seus cílios vão poder crescer normalmente e por isso não vão cair. Assim, o que vai cair é o normal. Os cílios têm um ciclo natural, e aí os cílios nascem, ele cresce e depois ele cai, então é normal. Normal, mas né? O alongamento não vai fazer cair. E também, Ná, o que eu vi, porque eu já vi vários outros serviços que não são legais, né? Que a pessoa cola muito tufo ou passa muita cola. Tem isso também, não tem? De qualidade de serviço tem. E tal. É, por isso, antes de fazer, você tem que ir ou por indicação de alguém, ou ir buscar, procurar o trabalho, porque tem muito disso. O pessoal coloca muita cola, e isso pode causar alergia, assim. É, muita né? Cola, coloca bagunçado, não faz o isolamento correto. É, né? Que mais? E a duração? Você falou que dura mais ou menos umas 3-4 semanas, né? Isso. É que vai depender do ciclo natural dos seus cílios e dos cuidados. Mas a maioria das nossas clientes vem de 3-4 semanas. Gente, tô pensando, como eu vou sobreviver sem esses cílios? Sério. Olha isso! Quero pra sempre, juro. E, gente, ficou, olha, mega natural. Vocês conseguem ver? Tipo, olha isso. Muito natural, ela cola fiozinho por fiozinho, literalmente. Muito bom, amei. Agora eu passei aqui no McDonald's pra comprar umas gordices pra mim, pra minha avó. E pro meu tio, que é o irmão dela, que mora com ela. Os dois velhinhos. Vou levar um lanchinho pra eles, comer lá com eles. Depois vou pra casa e o Rafa vai lá pra casa mais tarde. Gente, tô aqui assistindo Raul Gil com a minha avó. Não foi eu não, Rafa. E o Raul Gil, a gente chegou à conclusão que o Raul Gil tá gagá. Gente, como ele é chato com as criancinhas. Tá gagá. Coitada com tota da mamãe. Ei, filhinha. Gente, agora no frio eu coloquei ela aqui no banheiro da piscina. Mas olha a sujeira que ela faz. Que eu tenho que limpar todo dia. Vim dar o pepininho pra ela. Tá, filha? Tá o teu pepino, filha? Tá? Deixa o pepino. Gente, duas coisas, três coisas que ela ama. Ó. Que é pepino,
pepino, cenoura e berinjela, que ela mais ama na vida. Tô aqui esperando o Rafa chegar e eu tenho que contar uma coisa pra vocês. Nossa, depois que eu comecei a trabalhar, acordar às 5 horas da manhã, meu, nos dias da minha folga, começa assim, ó. Eu durmo, talmo bem, daí tipo acordo, vai 8 horas no dia da minha folga. Aí vai chegando a noite, ó, a noite detalhe, tá? Agora devem ser umas 7 horas. Eu começo a capotar. Tipo, um sono tremendo, assim, ó. Igual eu tô sentindo agora. Gente, horrível. Eu não aguento fazer mais nada. Tô muito velha. Mas então, o que eu ia contar pra vocês? Que eu fiquei noiva, meu Deus! Desencalhei! Sério, gente, muito, muito feliz. Sempre sonhei com isso. E o Rafa me pediu em noivado lá em Monte Verde, no feriado que a gente viajou. Foi a coisa mais gostosa do mundo. A gente foi com o irmão dele e com a mulher do irmão dele, né? Meu cunhado e minha cunhada. Gente, foi muito, muito fofo. Eles filmaram, vou colocar um pedacinho aí pra vocês. Ai, meu Deus, nem acredito. Olha só, minha aliança. E ele me deu junto esse anelzinho também, gente. Muito linda, né? Tô, tipo, apaixonada. Oi, sempre quis muito. Oi, tô casada, ter filho. Calma lá, uma coisa de cada vez. Primeiro ficar noiva, depois casar, depois ter filho. Mas eu acho que muitas mulheres são assim, né? Eu ainda sou. Gente, eu tava aqui assim pro Rafa. Nossa, hoje já é domingo. Amanhã eu trabalho dele. É, eu... Que depressão, meu Deus do céu, como passa rápido. Quando você tá lá trabalhando, se ferrando, não passa rápido. Agora quando você tá na sua folga, passa rápido. Passa pombinho comendo Doritos. E pausa para os meus cílios. Gente, vocês não têm noção como, quanto eu me arrumei mais rápido. Só passa um BB Cream, um blushzinho. Pá, também, mentira. Passei também um pouquinho de sombra preta aqui, ó. Com um pincel chanfradinho, pra ficar assim, ó. Não foi, amor? Foi rapidinho. E agora a gente vai passar a comprar pão, é bem cedinho. A gente tá indo tomar café na casa do Rafa, com os pais dele. Depois a gente tem que ir lá pra chácara pra ensaiar uma dança que minha prima vai fazer no casamento dela. Então a gente, como padrinhos, vamos lá ensaiar a dança. E é isso, já é domingo, tipo... Espiga! Gente, fui comer um Twix, né? Daí o que você falou, amor? Não come que você vai passar mal. Aí eu falei, essa zurucubaca sua, e fui e comi. Aí depois ela fica assim, ó. Não devia ter comido aquele último Twix. Ser humaninho! Ser humaninho! Tá cheirando a Stephanie? Gente, olha o tamanho dela. Bonitinha. Ela tá com o menor cachorro do mundo, ó. O pior é que ela é menor do que no vídeo ainda. Cara, que por ela do lado da Belinha.